Bom dia, boa tarde, boa noite, boa madrugada, pessoal. Beleza, galerinha? E aí? Onde é que eu tô? Onde é que eu tô? Que dia é hoje? Que horas são? Pra onde eu vou? Tô aqui no bairro de Petrópolis, Natal RN. Hoje é dia 20 de dezembro de 2023. São 10 horas e 31 minutos. Com quem eu tô? Bom dia, Raíssa. Bom dia, pessoal. Hoje quem tá comigo é a Raíssa. E eu tô indo ali na Zona Norte de Natal. Vão comigo aí nesse tour, beleza? Chegando o Natal, né, galerinha? Chegando o Natal aí. Eu acho que não sei que vocês vão ver esse vídeo. Acho que já é Natal, né? Nem sei. Não tô atualizada. Eu não sei quando é que vocês vão ver esse vídeo. Mas se for no dia de Natal, na véspera de Natal, eu top. Acho que no dia de Natal é segunda. É, na véspera. Vídeo bom pra véspera. Domingo, né? Então vamos colocar o gás pra véspera. Pronto, porque segunda é aniversário de Natal também, né? Então vamos fazer uma homenagem a Natal, né? Vamos passar aqui, ó. Então pronto, provavelmente esse é o vídeo da véspera do Natal, domingo. Então, Feliz Natal! Feliz Natal pra todos os 11 mil e mais de 200 amigos. Estamos chegando aí, daqui a pouco, nos 12 mil amigos, beleza? E já é Natal, galerinha. Natal e Natal. Não sei se... esse é o vídeo do Natal. Talvez tenha algum outro vídeo noturno que tenha acontecido, ou vá acontecer, mas... aqui é Natal, né? Vamos botar esse vídeo aí pro Natal. Vamos passando na Norte. Passando aqui no bairro de Petrópolis. Vamos passar no bairro ali onde Natal começou. Na Ribeira. Rocas. Então, vocês vão curtir aí, né? Onde Natal foi fundada. A origem de Natal, Rosa, porque Natal foi fundada dia 25, tá balançando? Não. 25 de dezembro de 2000. Esquece, pessoal, foi 25 de dezembro, pronto. Já tem 423 anos, 423 anos. 424, que é de São Natal de 2000, fez 400 anos, então faça as contas. Deve ser 423 anos. Por causa já é velhinha Natal, né, gente? Pelo amor de Deus. Pessoal, alôzão pra galera nova que tá chegando no canal, pra galera que já tá com a gente aí há muito tempo. Mas senhora tentando passar. Olha aí, se abre também. Pode passar aqui. Passe. Lembrou minha mãe. Minha mãe. Minha mãe. Vai quando ela andava, ainda andava para todo canto. Quando andava. Beleza, galerinha? Então assim, deixar uma palavra aí, né, de Natal, né? Que a gente pode falar hoje, hoje é quarta-feira, dia 20 de dezembro. Eu devo estar postando hoje aí um. O que houve aí? Oxe, o cara abandonou o carro. O outro saiu aqui, o outro saiu ali. Cara, agora eu fiquei. Um saiu do carro, o outro saiu do carro. Aí. Tudo parado, gente. Vou segurar aqui. Aí, galerinha, o cara estacionou ali num lugar que não tem a menor possibilidade do cara estacionar. O povo é sem noção demais, gente. Pelo amor de Deus. Pra vocês curtirem a praia. Vamos passar por aqui, ó. Curtirem a praia, vamos subir aqui pra galerinha conhecer, ver a praia, né não? Céu bem, né? Praia sem chuva. Nublado, né? Hã? Tá nublado esse dia. Praia sem sol, quer dizer. Então, galerinha, eu nunca vi, assim, que eu me lembre assim, mês de dezembro com tanta água, né? Toda chuva, nublado, perto do Natal chovendo, é raro, é raríssimo aqui. Pessoal, aqui é o bairro de Petrópolis, é um dos primeiros bairros da cidade do Natal, né? E Natal, se vocês estiverem assistindo esse vídeo, no domingo é véspera, mas na segunda que é dia, o dia de Natal é aniversário de Natal, né? Da cidade do Natal. Então, parabéns para Natal também, Feliz Natal e parabéns para Natal, né? Que é a capital de todos os rio-grandenses.
e de todos que vierem nos visitar, sejam muito bem-vindos. A galerinha que está viajando aí para o Nordeste, né? Muita gente vindo aqui para o Rio Grande do Norte, para Natal. Essa aqui é a famosa Ladeira do Sol, galera. A Ladeira do Sol, que eu desci inúmeras e milhares de vezes na minha adolescência para vir jogar bola aqui na Praia dos Artistas, Praia do Meio e Praia do Forte. Desci centenas de vezes, talvez milhares, não, mas centenas. Eu morava aqui no bairro de Petrópolis, aqui em cima ali, na rua Potengi, e descia com a galera aí pra... Ó, mostra aqui, aí, mostra ali os prédios lá em cima ali pra galera ver. Aí, pessoal, ó. Dá pra ver. Dá pra ver, dá? Dá. E aqui a Praia dos Artistas aqui, ó, pra galera. Tá mexendo aí pra vocês verem. Agora, esse aqui, esse suporte facilita mais um pouquinho. Vocês verem a praia, que é a Praia dos Artistas, galerinha. Tá bonito aqui, ó. Tá iluminado aqui de noite, deve estar bem bonito aqui. Tá uma iluminação bonita aqui, agora que eu tô vendo. E bastante iluminação, ó, pra o... direcionado pra praia, né, ó. Poxa, não tinha vindo aí, não tinha visto, não, não. Aí está arrumando aí. Agora ficou legal, ficou? Pronto. Aqui é a famosa Praia dos Artistas, aqui à direita. Vamos passar a Praia do Meio, depois Praia do Forte. Natal surgiu aqui, gente, né? Vamos passar no Forte dos Reis Magos, ali em frente, né? Que é aonde Natal nasceu, né? Natal foi fundada, né? Aqui, às margens do Rio Potengi, na foz do Rio Potengi, né? No fim, construiu o quê? Um forte, né? Que é o Forte dos Reis Magos, para que ficasse assim a fundação, a marcação da cidade, né? Dia 25 de dezembro, aí a gente vai colocar, ver se o editor dessa vez coloca o ano que Natal foi fundada, né? Pedi, editor, coloca aí, editor, essa forcinha para nós aí, para galera saber. Pessoal, já estamos aqui na Praia do Meio, chamada Praia do Meio, aqui à esquerda o bairro Brasília. Agora, pessoal, aqui ó, Praia do Forte aqui. Eu não vou ali no Forte dos Reis Magos, certo? Porque eu tô aqui a missão de trabalho. Mas como a gente também não tá apressado, eu acho que dá pra fazer. Pera aí, deixa eu ver aqui uma coisa. Daqui a pouco nós vamos subir aqui a Ponte Newton Navarro, a Ponte Todos. Muita gente, ontem eu fui pra Ponta Negra, galerinha, e muita gente fora, né, visitando a cidade. Então a pessoa não conhece a cidade, o trânsito fica meio complicado, o cara faz umas papiragens, entra pra lá, entra pra cá, porque o cara não conhece, é normal. Eu também faço isso na cidade dos outros. Eu não conheço, né? Olha aqui, galerinha, vou com vocês aqui, passa lá a porta do Forte do Reis Magos, pra vocês verem. Aonde Natal foi fundada. Rapaz, esse vídeo vai ser um vídeo de Natal mesmo, viu? É o vídeo do aniversário de Natal, rapaz. Caramba, nem imaginava, né? A gente veio fazer uma entrega aqui na Zona Norte. E show de bola. Entrega de quê? Tô entregando a churrasqueira do Galego. De novo, gente. Todo final de ano entrega a churrasqueira do Galego aí, ó. É, quem quer churrasqueira aí, ó? Fogãozinho, churrasqueira. Fala comigo aí, fala, entrega a churrasqueira do Galego. Todo final de ano. Olha o forte aí, ó. Olha o forte aí pra galera ver, ó. É aqui, ó. Aqui onde Natal nasceu, gente. Ó, olha só. Vou ganhar de presente aí, ó. Ó. Fortaleza dos Reis Magos. É um zoom. Eita, show de bola! Ganharam de presente aí a Fortaleza dos Reis Magos, ó. Vou tirar uma foto pra gente colocar na capa do vídeo aí. Deixa eu ver se vai. Aqui fica show, peraí. Dá um zoom aí, né? Ponte Newton Navarro ali, ó. A gente vai passar nela agora. Tá? E vambora.
ponte Newton Navarro. A ponte de todos, né? Metrópole, né? Ao fundo ali, ó. É, galerinha. A gente vai ter que ir lá na frente agora ali, fazer o retorno ali, pra subir de novo. Daqui a pouco eu volto. Aí de volta, galerinha. Ó, vamos subir aqui a ponte Newton Navarro. Ó lá. A ponte lindona aí, ó. Show de bola. Eu acredito, a gente tava vendo aqui, que esse vídeo provavelmente é um vídeo especial que a gente vai colocar aqui no dia de Natal. Vocês devem estar assistindo dia 25, próxima segunda-feira, que será? Próxima segunda-feira, hoje, né, que eu tô dizendo, né, que é quarta-feira, hoje é dia 20. Provavelmente vocês começam a assistir no dia de Natal, dia 25, eita, de dezembro. Cá para vocês verem que linda. Aqui é a ponte Newton Navarro. É a ligação da zona oeste, zona leste, com a zona norte da capital e as praias do litoral norte. Certo, galerinha? Aqui. Mas aí você vai filmar aqui. Esse como é um vídeo que vai ter edição mesmo, deixa eu fechar. Nublado, gente, é muita nuvem, é muita chuva, mês de dezembro com chuva. É, olha que linda aqui a estaiada aqui, ó. Mês de dezembro com chuva, galera. Pessoal, aqui ó, o bairro da Redinha ali embaixo, ó. Bairro da Redinha. Aqui é Natal, galera. E ali as dunas lá na frente, ó. Chegaram nas dunas de Genipabu. É. E nós por cá nesse dia chuvoso, meio barro, meio tijolo, né? Tem hora que fica chovendo, tem hora que fica sol. Sol mesmo não tem, não. Fica assim, sem chuva, né? Aquela garoa. Tá igual São Paulo, a terra da garoa. Só que tem sol, né? Aquele sol entre nuvens. Mas hoje tá difícil pro sol, viu? Estão dizendo aí que final de semana vai ter sol. Vamos ver. Previsão, né? Espero que sim. E aí, galerinha? Tá gostando do conteúdo? Então dá um like aí, curta, compartilha, comenta. Tava assistindo um canal aí, um vídeo do rapaz aí. Sim, depois disse que ia dar uma mensagem pra vocês, né, do Natal. Do dia do Natal. Então, me lembrem aí, viu? Me lembrem no final. Vocês me lembram, tá? Vocês me lembram. Tava assistindo um vídeo onde o rapaz, ele é caminhoneiro, né? Tem um canal no YouTube aí. E ele tem uns 8 mil seguidores, 8 mil inscritos, né? 7 mil, 8 mil. E ele mostrando as visualizações dele, eu não lembro o nome dele agora. E aí ele tava falando que, pela visualização que ele tem, ele deveria ter 30 mil inscritos, né? E eu vou falar um negócio pra vocês, eu não gosto de falar essas coisas, não, mas eu acho que era pra ter mais, então. Porque a questão, galerinha, é que vocês não se inscrevem mais. A galera não se inscreve mais. Aí a polícia dando aí uma chegada na galera aí. A polícia tá dando uma chegada na galera aí da moto aí. É bom, né? É bom porque quem tá legal, tá legal. Quem não tá legal, aí problema, né? O negócio é andar legal, né, gente? Andar legal, andar direitinho. Aqui, pessoal, se eu tivesse seguido em frente ali, eu ia para as praias do litoral
Norte. Aqui eu tô já na Zona Norte de Natal. Sim, eu tava falando o seguinte. Aqui é a Avenida João Medeiros Filho, uma das principais avenidas da Zona Norte de Natal. E ele tava dizendo, ah, eu deveria ter uns 30 mil inscritos. Eu disse, rapaz, então deveria ter 50. 40. Mas é verdade, sério, pessoal. Mas eu não fico triste, né? Não. Eu tenho 11.200 amigos aqui hoje, né? 200 e alguma coisa, quase 300. O canal, graças a Deus, vai crescendo com consistência. Né? É melhor crescer devagarzinho, com consistência, do que os que estão aqui, que me seguem, seguem de verdade mesmo. Aí eu recebo mensagem de tudo que é lugar do Brasil, tudo que é lugar do Brasil. É. Já teve momentos de ser reconhecido, assim, chegar no supermercado, pessoal, ah, rapaz tava no supermercado, oh, eu tava com a camisa do Bota Cargo, né? Ah, você, do canal, tal, tal. Então assim, cara, isso não tem preço, né? Como diz meu amigo Kiko Bonés, né? Ele só tem valor, né? É isso aí, tem valor. Isso aí não tem preço. Olha só, chuvinha. Meu Deus. E ela minha. E o vidro. E vai ficar todo sujinho. Misericórdia. Chega. Pegue chuva, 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 chuva. Aqui tá nessa condição, galerinha, ó. Eita, o pessoal na moto aí, ó. Caramba, levou um banho aí. Só não tem piedade não. Bota o capo assim. Não custa nada, né? Tem um certo cuidado aí com a pessoa que tá do lado na motocicleta, né? Mas quem é que vai se preocupar com isso, né, galerinha? É, galera, ninguém se preocupa com nada. Pronto, pronto, é isso aí que eu queria falar com você. Hoje é dia 20. Hoje é dia 20. Provavelmente hoje eu tô postando aí no meu story. Uma história. Rios, né? De uma história que eu achei muito linda. Cara, que vocês não vão dever, porque vocês já estão vendo domingo, né, no story, a não ser que eu repita. Talvez até repita na história, né? Uma história muito bonita que eu vi, né? De uma brasileira, né, que foi pra Inglaterra pra aprender inglês. Se vocês já viram esse vídeo aí, é bem. Acho que eu vou deixar aqui na descrição. Eita! Vou deixar aqui na descrição o Instagram dela ali, que tem a história. Instagram da pessoa que postou essa história, né? Nem dela. Né? Vou deixar aqui na descrição. Procura aí pra você dar uma olhadinha. E aí, o que acontece? Ela foi pra Inglaterra. Vou contando assim, vocês também dão uma olhadinha aí, né? Pra vocês verem. Para aprender inglês, né? Ela foi ser voluntária para aprender inglês e tal. Era uma pessoa que sempre gostou de viajar. Chegou lá, ela conheceu um inglês, um senhorzinho. Hoje tem 69 anos, né? E aí ela, como ela era voluntária, né? Para ganhar um dinheirinho e tal, aprender inglês, ela foi. Ela indicou a casa do. É o Kif. Kif. Para ela ajudar a limpar e tal, porque ele é cadeirante. E lá ela descobriu que ele. Era uma pessoa assim, solitária, né? Abandonado, né? Era aposentado, ele foi contador na Inglaterra, né? A profissão dele foi contador e ele se aposentou e tal. Mas há mais de 30 anos que ele não tem ninguém. Ninguém, ninguém, ninguém. Só tem um irmão que mora na Tailândia e tal. Que ele não tem contato com ele. E não tem filho, não tem família, não tem ninguém, ninguém, ninguém. Mora sozinho e é cadeirante. Embora ele ande um pouco, né? Ele anda porque ele tem uma escoliose muito grande. Na coluna, né? E aí ela foi voluntária para limpar a casa dele, né? Para ajudar ele lá. E ela foi fazendo uma afinidade com ele, uma afinidade, uma amizade. Viu que ele era introspectivo, que estava numa situação um pouco degradante, porque ela disse que na Europa e é verdade. E isso é não é só na Europa não. Vamos chegar lá. Tem muitos casos de abandono. Galerinha, eu vou deixar vocês na vontade. Eu vou parar aqui, que eu vou fazer minha entrega. Daqui a pouco eu volto pra contar o resto da história, né? Daqui a pouco eu volto. Aguarda aí. Fica aí aguardando, ó. Vai ser assim, ó. Vá, tipo, pra vocês vai demorar assim, ó.
Aí, galera, voltei. Vamos continuar a história? Não foi rápido? Pra vocês foi, ó. Pra mim demorou aí uma meia hora, uns 40 minutos. Era isso. Galerinha, tava contando pra vocês aí que a moça tava relatando de muitos casos de abandono na Europa, né? E daqui a pouco a gente chega lá, não é só na Europa não, mas vamos lá. E aí eu começou a ter um contato com esse senhorzinho e tal. E viu que ele gostava muito de determinados cantores, né, internacionais, que era inglês, né, que ela também gostava. Tinha uma afinidade pelo mesmo gosto musical e ela foi se afinizando, viu que ele estava muito sofrido, abandonado. Ele é aposentado, falei para vocês, né, ele foi contador profissionalmente na vida dele, né. Tem uma aposentadoriazinha legal, mas era abandonado, vivia só em situação assim, meio degradante, ela falou, porque sozinho, cadeira de roda. E ela foi se aproximando, foi aprendendo inglês com ele, foi ajudando e foi cuidando dele. Como ela falou, um ajudou o outro, né? Ela foi ajudando a ele e ele foi, de certa maneira, ajudando a ela também, porque foi aprendendo inglês e tal. E aí ela falou um dia pra ele, onde é que você, qual é o seu sonho, o que, é que você quer fazer? Sim, pessoal, tô na Avenida Boa Sorte, viu? Pra lembrar pra vocês, eu tô aqui na Zona Norte, Natal. Boa Sorte, Avenida Boa Sorte. Vale Dourado, que antigamente chamava, né? É, aqui pode se chamar assim. Ah, não, desculpa. Bairro Nossa Senhora Apresentação. Vou falar Vale Dourado ali pra baixo. Vale Dourado, não. Nossa Senhora da Apresentação, Avenida Boa Sorte, beleza? O bairro mais populoso de Natal. E aí, ela perguntou pra ele, o que, que você gosta de fazer? Qual é a sua vontade? Ele disse, viajar. Ela falou, você já viajou pra onde? Ele falou, pra lugar nenhum. Não viajou para lugar, não, como é que eu vou viajar? Assim, ela falou, ah, então. Aí começou a viajar pela Inglaterra, foi para uma determinada cidade lá. E daí começou a afinidade com ele, a viajar, a viajar. Ela não teve pai, ela contou que não conheceu o pai dela, né, na vida dela. Então ela adotou ele como pai. E eles já viajaram 7 países, estão aqui no Brasil, né? Estão no Brasil. Assim, toda vida que eles vão a um país, ele assiste um show. Ele nunca tinha assistido show na vida dele. E assistiram o show de Paul McCartney, que é inglês, aqui no Brasil, pra você ver como é as coisas. Mas essa história de uma, assim, cara, é comovente demais. É uma coisa linda essa história. É lindo demais essa história. É uma das histórias mais lindas que eu vi na minha vida. De afinidade, né? Essa de empatia. E o que é que a gente tá vivendo hoje? Essa história assim, desse vídeo aí, no dia de Natal, provavelmente. É uma reflexão pra gente, né? Ela falou que na Europa, desculpa, tem muitos casos de abandono. Eu vou contar um caso pra vocês aqui, pessoal meu. É, eu tenho duas mães, né? Já falei pra vocês aí, né? Contei, quem me segue no canal sabe, quem não sabe tá sabendo agora. A minha mãinha que me criou, que é minha tia, né? E minha mãe biológica, né? Que chama ela de Santinha, né? Que ela mora no Rio de Janeiro. Tive há pouco tempo visitar ela agora no mês de junho. Tá com 85 anos. E minha mãe me criou, faleceu em 2018 aos 84 anos. E morou comigo a minha tia, né? Que é minha mãe, que é minha mãe que me criou. Ela não casou, ela me criou. E a irmã dela, minha outra tia, que foi morar comigo quando tinha 80 anos. Ou seja, a minha casa era eu, Dona Nenê, o Rodrigo, a Raíssa, a minha mãe, né, Olga, né, que ela faleceu, que ela me criou, né, que é minha mãinha, que eu chamo de mãinha, né. E em 2010, a irmã dela, que também não casou, foi morar comigo, morou 10 anos comigo. Ela foi com 80, faleceu aos 91. E eu fiquei com elas duas até o final da vida delas. Minha mãe, que me criou, né? Minha mãe faleceu em 2018. Inclusive, quando ela faleceu, eu estava no Rio de Janeiro, na casa da minha outra mãe. Recebi só a notícia que ela tinha falecido. E vim pra cá, ela já estava com Alzheimer, já estava cega e tal. Mas era minha mãe, né? Minha mãinha, né? O amor da minha vida aí, da minha mãe, né? Que me criou, né? Embora eu tenha carinho, atenção pela minha mãe biológica, que mora no Rio, com certeza, meus irmãos, mas quem me criou foi a Olga, né, que é a minha mãe, né?
Então ela ficou comigo, eu cuidei dela, minha família, nós cuidamos dela. Passou 3 anos com Alzheimer, é bem pesado mesmo, complicado, ela não conseguia mais saber das coisas, saber quem era, mas a gente cuidou até o final. Quando ela faleceu, meu padre, minha tia, que era Neuza, né? Algumas pessoas no canal viram isso aí já. A minha tia, ela ficou conosco mais de 2018 a 2018 até 2021, né, Isa? Ficou 19, 20, ficou mais 3 anos, né? Depois que minha mãe faleceu, minha. E a gente cuidou dela também. Ela tinha, desculpa, pessoal, ela tinha Alzheimer também, um pouco de demência já. E a gente cuidou também até o final. E muita gente falava assim, Robson, ela não é sua mãe e tal. Você coloca numa casa de idosos e dá toda a condição pra ela e tal. Eu falei, não, cara, quando eu peguei ela, ela veio pra minha casa, ela vai ficar comigo, eu só deixo ela no dia que eu morrer ou que ela morrer. E assim foi. Cumpri essa missão. Eu tô contando isso pra vocês, uma coisa muito particular, né? Nunca falei isso assim. Mas eu tô contando isso pra quê? Eu sou melhor, sou pior do que alguém? Não, sou melhor do que ninguém. Eu só cumpri com o que eu acho que eu devia fazer. No meu coração dizia que eu tinha que ficar com as duas até o final. De certa maneira, as duas, tanto a minha mãe como a minha tia Neuza, minha Olga como a Adri, me criaram, né? Me deram educação e tal. Foi elas que me deram essa estrutura. A minha mãe, né, a Olga, né, a vida toda, e a minha tia Neuza ficou comigo um período, me ajudou e tal. E ficou comigo 10 anos, os últimos 10 anos da vida dela. Dos 80 aos 91, 11 anos, né? Todas as duas, graças a Deus, apareceram, né? Cumpri minha missão, cumpri minha tarefa, vamos dizer assim, minha família cumpriu. Mas o que eu vejo hoje é muito filho, né? Desculpa, pessoal, é porque hoje eu tô... fiquei meio... quero falar, desculpa aí, tá? O que eu vejo hoje é... muito filho, filho, filho mesmo, biológico, a mãe fez tudo por ele. Mas fez tudo mesmo, né? Não fez pouquinho, né? Fez muita coisa. E o cara simplesmente, o filho ou a filha, né? Largam pra lá, abandonam, deixam pra lá. Então, o filho ou a filha, né? Simplesmente deixam pra lá, abandonam, né? Botam nos abrigos. Eu não condeno, não, gente. Cada um faz aquilo que acha que deve fazer. Eu fiz do meu modo, o outro faz do outro modo. Mas o abandono, ele às vezes é muito mal, porque você pode colocar, você não pode ficar com seu pai, com sua mãe, que você tem uma família, ou não dá pra você ficar e você coloca no lado idoso, não tem problema. Ah, mas não abandona, não, cara. Não deixa lá e vai embora, não. Não deixa, mas eu pago, é pago, ela tem conforto, ele tem conforto. Faz isso não. Faz isso não, porque o abandono é um negócio complicado. Complicado. Tá bom? E um momento desse do Natal assim é pra gente pensar, sabe, pessoal? É pra gente pensar. Toda coisa que você faz pra alguém que não é você mesmo, olha, uma coisa boa que você faz pra alguém que não seja você mesmo, eu lhe garanto que você vai ter um retorno maravilhoso de Deus. Porque o que a gente vê hoje é uma ambição, uma volúpia para fazer para si mesmo. Todo mundo só quer fazer para si mesmo. Ninguém quer compartilhar nada assim. É para mim, é só para mim. Eu quero ganhar sozinho, é meu. Eita, negócio aqui, né? Isso aqui é a Avenida das Fronteiras, galera. Eu vou até entrar por aqui, porque não dá. Isso aqui é tão brabo que eu vou aqui pra cá, pra cá. E aqui pro Panatis, ali embaixo. Porque aqui eu dava, ficava beleza, eu saía lá na frente, que era show de bola. Ah, Raíssa quer ir por lá, né, Raíssa? Vai ser show. A gente vai fazer a volta e vai por lá. A gente vai lá pra Macaíba, galerinha. Aí é uma outra, é um outro vídeo, né? Essa é uma outra história. Esse é a bateria dela, né? Também, né? Aqui, ó, dois pontinhos. E aí, galera, hoje todo mundo só quer saber de si mesmo, só quer saber da sua vida, quer ganhar dinheiro, é dinheiro, porque eu quero dinheiro, e é dinheiro fácil, é dinheiro, joga aqui, joga lá,
mentoria disso, mentoria daquilo, porque você vai ficar rico, porque eu fiquei rico, porque eu sou milionário, porque minha vida, eu era miserável, desgraçado, não tinha nada. Andava de bicicleta, como diz aí, agora eu tô andando de BMW, Porsche, Ferrari, é do dia pra noite, é puf, não é isso? É pá, puf, fiquei rico. E aí, não quer saber de ninguém, eu quero é ficar rico. O negócio é dinheiro, dinheiro é bom. Dinheiro é uma coisa importantíssima na sua vida. Mas, cara, se você perder a saúde, quando você envelhecer, eu convivi com duas idosas e vi até o final, minha mãinha e minha tia Neuza, minha mãe Olga e minha tia Neuza, uma com 84, outra com 91. E eu vi o que é ser idoso, eu vi o que é ficar velho, né? O que é precisar do outro. E um dia elas cuidaram de mim e eu atribuí, tipo assim, eu vou cuidar, cara. Minha mulher, minha esposa, a dona Neném, eu sou grato a ela de manhã, de tarde, de noite, de madrugada. O que ela fazia pela minha mãinha, ela morava conosco, pela minha mãe, é, nem toda filha faz pela mãe. Então, a dona Neném cuidou da minha mãe assim, com todo carinho, todo amor que ela pôde. Ela dedicava, ela dava banho, ela trocava a fralda, ela foi a cuidadora de tudo, ela levava pro banheiro. A necessidade de uma pessoa com Alzheimer, você não tem ideia, ela chega a um ponto, pessoal, e você não sabe que precisa fazer a sua necessidade. Você tá entendendo o que eu tô dizendo? Então minha esposa, né, quem fazia isso? Era quem cuidava dela. Então, agradeço muito a ela de coração. Sempre, sempre, sempre. Então é isso aí, cara. Então, hoje todo mundo só quer ganhar dinheiro. Não quer saber de ninguém, não. Quer saber de ninguém, quer saber de nada, só quer saber de si. Quando você faz alguma coisa por alguém, uma coisa boa que você faça por alguém, qualquer coisa que você faça por alguém, até por um doguinho, por um gatinho, por um cachorro, por um animal que você tá na rua, que você vê, toda coisa que você faz, Jesus disse, aquilo que tu fizer aqueles pequeninos, tá fazendo a mim, né? Fizeres por esses pequeninos, né? Tá fazendo pra mim. Então lembra disso, pequenino. E a Bíblia diz que é pra cuidar dos idosos, né? Dos órfãos, né? E das viúvas, né? Então vamos cuidar. Será? Gente, eu tô falando, me desculpa se eu falei alguma coisa aqui. Ah, não foi legal e tal, mas eu tô meio emotivo hoje. Hein? Tá encerrado? Natal, né? É Natal! Eu fiquei assim, galerinha. Eu tô com Raíssa, que é a pessoa que mais ama o Natal. Deixa uma mensagem aí do Natal pra galera aí, Raíssa. Ah, feliz Natal, pessoal. Isso, poxa, feliz Natal. Suas famílias, Deus abençoe a todos. Que seja um Natal muito abençoado. Raíssa é a pessoa que, uma das pessoas que mais ama o Natal na minha vida, né, que eu conheço. Ela assiste todo dia, ela e a Neném, a dona Neném, assiste filme de Natal, esse mês de dezembro. É todo dia, de manhã, tarde, noite. Não é tarde, noite não, mas toda noite que eu chego lá, elas estão assistindo filme de Natal. Galerinha, vou abrir, assim que abrir o sinal aqui, o semáforo, né? Eu vou encerrar esse vídeo com vocês. Muito obrigado, quem ficou até aqui o final. Diga, Feliz Natal, Robson. E parabéns, a frase é Feliz Natal e parabéns para Natal. Rio Grande do Norte. Quem ficou até o final diz: Feliz Natal, Robson. Parabéns para Natal. E diga de onde você está falando, que eu mando um Feliz Natal de volta. Beleza? Show de bola? Vamos encerrar? Desculpa aí qualquer coisa, me perdoe as palavras. Tá, mas é uma coisa para a gente refletir. Pense nisso. Faça alguma coisa pelo outro. E não faça só agora no Natal, não. Vamos fazer o ano todo, tá bom? Salmo 23. O Senhor é meu pastor, nada me faltará. O Senhor é nosso pastor. Nada nos faltará. Amém? Fiquem na graça, na paz de Deus. Um Natal abençoado e que venha um novo ano de muitas bênçãos no nome de Jesus. Avenida João Medeiros Filho, Natal, Rio Grande do Norte. Vou pegar ali para a direita que eu vou para Macaíba. Vou rodar muito ainda hoje, viu? Tchau. Fui. Feliz Natal! Feliz Natal! Natal!